Ana, me vem começando essa semana, dezembro, tá acabando, Carolina, Natal chegando, Réveillon, festa, vai ser legal, onde você vai passar o seu Natal, onde você vai passar o seu Réveillon, deixa aqui, vai jogar basquete. Gente, de das Hoops, aconteceu esse sábado, aqui em São Paulo, no Vila Lobos, eu só tenho que agradecer, em nome do canal Chua, a todos que participaram, a todos que vieram, as equipes que se inscreveram em todas as outras etapas e participaram agora da fase final. Foi muito legal, tinha muita gente. Galera tava animadaça, teve DJ, teve show do Seiya. Foi foda, sensacional. E assim, é o evento de vocês, vocês que fazem esse evento. A gente só tá filmando, né? A gente só tá lá proporcionando esse espaço pra vocês, entendeu? Então assim, obrigado aos chuazeiros que foram lá, tiraram foto com a gente. A todos os jogadores que vieram falar, só tivemos feedbacks maravilhosos, né? Foi muito legal. Muito obrigada, ano que vem tem mais. Então, se você não ganhou a etapa, se você não ganhou a Adidas Hoops, ou se você quer participar e perdeu a data, não tem problema, que o ano que vem vai ter mais, não vai? Vai ter mais, vai ser sensacional. Rumo a 2018 que vai ser foda. Soul Power ganhou, parabéns. Não foi marmelada. Parece, o povo tava achando que foi marmelada, mas não foi. Jogaram bem. Parabéns, DPC tá como? Explodindo. Vídeo sai essa semana? Sim, mas o jogo completo tem do Soul Power, porque do último jogo... Tá na live, na última live. Então tá na live. Ver. Isso aí, então vai lá. Beleza? E hoje é aniversário do meu pai. Então preciso falar parabéns pro meu papaizinho. 61 aninhos. Bonitinho, o melhor jogador de basquete desse país. Não sei o que tô falando, porque pra mim ele é só meu pai. Mas para todos os basqueteiros, ele é um puta de um jogador. Então parabéns, papai. Te amo muito, muito, muito. É uma honra me ter como filho. Não, mentira. É uma honra ter você como pai, tá bom? Te amo muito, continue assim. Salvando vidas, como você diz, porque ele é médico também. Jogando basquete não joga mais. Enfim, que a gente sabe que você ama esse esporte, como todos nós, né? Colocou a sementinha em todo mundo. E eu tô aqui fazendo esse programinha de NBA, né? Quem diria? Né, papai? Puta que pariu. Beleza. Vamos falar desse rodada que eu vou falar muito de Oklahoma, porque Oklahoma ganhou esses dois jogos, gente. Então vocês que me xingam do Oklahoma, não precisa me xingar mais, porque hoje eu só vou falar coisas boas, sensacionais. Primeiro jogo, Minnesota e OKC. Oklahoma ganhou de 111 a 107 com Paul George, com 36 pontos, Carolina. É ponto pra caralho. Jogou muito. Aliás, o time inteiro do Oklahoma jogou super bem. Graças a Deus, eles estão se redimindo. Deu tudo certo. Eles começaram na frente no placar, não deixaram a pressão do Minnesota chegar, acertaram o lance livre. Psicologicamente, eles estavam instáveis, ou seja, foi um jogo assim, pra quem torce pro Oklahoma, foi um jogo bonito. Westbrook, 15 pontos e 14 assistências, e o Steve Adams com 27 pontos, que aliás foi também um dos caras do jogo. Muita gente elogiou ele, os jogadores, da importância que ele tem na equipe. E assim, gente... Parabéns. Graças a Deus, não é mesmo? Pelicans e Utah Jazz. Utah Jazz ganhou de 114 a 108 com o rookie Donovan Mitchell metendo 41 pontos. Recorde de toda a NBA, de toda. Anthony Davis saiu machucado nesse jogo. Pra variar, não sei o que tá acontecendo, mas as pessoas estão sendo machucadas. Parece que tá tudo bem, vai ser meio que de dia a dia pra ver o que tá acontecendo. O Jazz tava perdendo de 16 pontos no terceiro quarto. Virou o jogo, no quarto quarto foi apertadíssimo, pau. Mas o Donovan Mitchell meteu a bola debaixo do braço e falou: tchau comigo que eu tô fazendo. Teve também o Derek Favors com 18 pontos e 11 rebotes. E o Alec Burks com 24 pontos. O Raulzinho não jogou. Vamos colocar o Raulzinho, caralho. A gente quer falar de brasileiro aqui nessa merda. Mas beleza, parabéns, Utah Jazz, que ganhou. Memphis e Cleveland, mano. Cleveland Cavaliers. 11 vitórias seguidas, 116 a 111. LeBron James, soberano. Soberano, já falamos disso nos outros rodados. Eu não vou mais criticar. Não, jamais, como se eu nunca tivesse criticado LeBron James, porque o cara é incrível. Deve ser muito bom ter um LeBron James no seu time. Foi o que ele falou na entrevista: I do what I do best. Quando vocês precisam, eu faço lá o que eu sei fazer de melhor, meter bolinha na cestinha. 32 pontos e 12 assistências. Kevin Love ajudou com 20 pontos e 11 rebotes. E J.R. Smith com 17 pontos. Mas assim, o último quarto foi quando o Memphis começou a chegar ali, mais ou menos. Aí o LeBron James falou: não, peraí que eu vou resolver esse negócio aí. E distribuiu 13 pontos. Foi muito foda ver ele jogar, tipo, uma das coisas mais sensacionais. Tipo, agradeça. Agradeça que você tá assistindo o LeBron James jogar. Nesse jogo também, Mark Gasol marcou 10 mil pontos na carreira. Passou 10 mil pontos na carreira. Parabéns, Mark Gasol. E o Memphis tá em crise, né? Trocou o técnico aí, não sei o que tá acontecendo com eles. Tá foda, porque era um puta time. No começo eles estavam ganhando. Vamos ver o que vai acontecer o restante da temporada.
Pistons e Filadélfia. Mano, a gente tava esperando esse jogo. Esse jogo tinha tudo pra ser um... Foi um puta jogo. Filadélfia ganhou de 108 a 103 com o Joel Embiid. Com 25 pontos e 10 rebotes. Foi bem legal porque esse jogo serviu pra ver o confronto entre o Andre Drummond e ele. Que foi muito foda. Eles ficam no trash talk, no Twitter, falando merda um do outro. Que é sensacional. O Embiid falou que esse jogo, a meta dele era fazer com que ele saísse por falta. O Andre Drummond. E foi o que aconteceu. Ele saiu com 6 faltas. Aí, tipo... Check, foi muito foda. Aí o Andre Drummond saiu puto, não deu entrevista só depois, dizendo que ele não ia falar sobre um jogador que não conseguia fazer jogos back-to-back. E é isso que tá acontecendo com o Joel Embiid, porque como ele operou o joelho, temporada passada ele ficou fora por causa da lesão no joelho. Acho que o time meio que deixa ele descansando quando são 2 jogos seguidos, então ele tem meio essa vantagenzinha. Então ele fala assim, amigo, não vem falar de mim, que você descansa na hora que tá todo mundo lá ralando por você, entendeu? Então, tipo, foi muito foda. Foi um jogo sensacional. O Philadelphia quase perdeu o jogo, porque eles estavam com uma puta vantagem, moscaram ali, mas isso é uma coisa meio de time jovem. O Detroit chegou e só não ganhou porque não quis. Robert Covington com 25 pontos e JJ Redick com 18 pontos. Spurs e Oklahoma. Puta, segunda vitória do Oklahoma essa semana. Sensacional, 90-87. Foi um jogo duro, foda. Porque o San Antonio tava sem Kawhi Leonard, que já tá faz tempo, sem o Tony Parker e o Aldridge. O LaMarcus Aldridge tava fora. Então, assim, na verdade, o Oklahoma tinha que ganhar bem esse jogo, mas não foi. Tanto é que o Popovich elogiou muito os jogadores deles, jogadores do banco, jogadores que entraram. Porque, assim, eles tiveram a bola pra ganhar o jogo. E não meteram porque, enfim, e não era pra fazer. Mas beleza, nesse jogo, o Russell Westbrook meteu 22 pontos, 10 rebotes e 10 assistências. Tipo, double pra ele. E o Steve Adams também com 19 pontos e 10 rebotes. E eu vi que deixaram que questionamento que foram 2 vitórias do OKC e foram 2 jogos que o Carmelo Anthony só fez 9 pontos. Jogou seus 29 minutos, mas deliberadamente deixou os outros companheiros jogarem. Será que essa agora é a nova onda? Deixar o Carmelo Anthony ali quietinho? Do tipo, será que o Russell chegou pra ele e falou: oi, amigo, segura a onda aí, fica aí quietinho, deixa a gente jogar aí bonitinho? E eles ganharam 2 jogos? Porque nos 2 jogos ele fez 9 pontos. Hashtag, entendedores entenderão. Houston e Lakers. Puta merda, vocês que me enchem o saco falar do Houston. O Houston tá ganhando, gente. Tá ali, surfando na onda ali, tá tipo chop-chura. Ganhou esse jogo 118 a 95, tipo, passaram o trator em cima do Lakers, não teve nem graça esse jogo. James Harden, 36 fucking points. Pontos. Chris Paul com 21. Voltou, Chris Paul. Agora, amigo, segura. Segura o Houston, tá foda. Eric Gordon com 22 pontos. Foi a 7ª vitória seguida do Houston. O técnico do Lakers, Luke Walton, falou que o Houston tá jogando o melhor jogo da NBA. Que a gente tinha que prestar atenção neles. Houston passou o trator. Lonzo, 2 pontos. Parabéns, Lonzo. Jogou pra caralho. E é isso. Rodada NBA foi essa. Quarta-feira estamos aí. Essa semana vai ser corrida, Carolina. Vai ter muita coisa pra fazer. Vai ter muito vídeo pra ser editado, muito vídeo pra ser gravado. Assistam, deixa o like, né? Fica aí, né? Se inscreva. Manda o link pros seus amigos do WhatsApp, naquele grupo da hora lá que você tem. Daorinha, pra me mostrar, pra me mostrar pra todo mundo. Desejem parabéns pro meu pai. Nossa, eu tô fazendo uma... Olha, tá caindo meu cabelo, gente. Tá tudo certo. Saudades, Jones! Passamos muito tempo juntos, né? 2 dias. 2 dias juntos. Porra, foda. Então tá. Tamo chegando, Rio de Janeiro. Tamo chegando. Quem é do Rio? Chazeiro, quem é do Rio? Deixa aí. Comentário que a gente quer conhecer vocês. Beleza? Beijo, tchau.